Nas imagens é possível ver quando os criminosos chegam todos encapuzados e provocam uma correria. Três entram na lotérica, um fica do lado de fora dando cobertura e um quarto suspeito permanece dentro de um carro usado pelo grupo para chegar ao local. Depois, dois dos suspeitos saem da lotérica carregando o cofre nas mãos e colocam o equipamento no porta-malas do carro. A ação dura pouco mais de dois minutos. Segundo a polícia, os assaltantes quebraram o vidro de segurança para pegar o cofre e o dinheiro dos caixas. O valor roubado não foi divulgado. A polícia informou também que os criminosos chegaram a fazer alguns disparos, mas não houve registro de feridos até a noite desta terça. Nenhum suspeito havia sido preso pelo crime.